Como é que é, pessoal? Show boy White Negatives and we're back in this internet streets. Como vocês já sabem, as you already know, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Bem-vindos a uma nova reaction. E eu hoje tenho para vocês Men Like Loner Johnny e Plutónio, quase que back-to-back aqui no canal, desta vez com a música La La La. Será que vai ser La La La? Se eles utilizarem esta sample, mano, esquece, minha mano. Muito recentemente eu trouxe aqui Loner Johnny com o Plutónio, aqui com a música Ao Teu Lado. Se vocês ainda não viram essa reaction, deixa aqui o tickerzinho para vocês verem essa reaction, depois de verem esta reaction, como é óbvio, pessoal. E eu nessa reaction, inicialmente eu não sabia que eles tinham lançado um EP, só nessa reaction é que eu vi, só no dia quando eu estava a gravar é que eu vi que eles lançaram um EP e questionei e pedi para vocês meterem nos comentários caso vocês queiram, caso vocês queriam que eu trouxesse as outras reaction às outras músicas também. Alguns de vocês comentaram a dizer que sim e aqui estamos nós, pessoal. Portanto, hoje nós vamos reagir a La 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 e depois já a seguir esta reaction eu também vou reagir a Diamante, porque essas duas foram logo as que vocês mencionaram. Esta reaction foi pedida aqui pelos Carlos Borges, pessoal, ele meteu aqui, tens de reagir, as restantes músicas estão muito boas, aqui com 8 gostos. Depois temos aqui Young Tumas, ele meteu aqui, estiveste 3 minutos a fazer o mesmo movimento com a cabeça, parti-me a rir, acho que essa react diz tudo, e quando ouvir o La La La, vais ficar com uma tendinite. Portanto, é assim, epá, se ele está a dizer isso, vou já reagir a esta e será a próxima, tirando a música Ao Teu Lado. Depois temos aqui Seu Nome, também meteu aqui, precisas de ouvir o La La La, aqui com um gosto. Edgar Silva meteu, olá, podes trazer todas, estão boas, amigo. E Bruno Duarte meteu aqui, boa react, traz todas, e yeah, abraço. E aqui estamos nós. Aqui estamos nós para reagir a esta e já a seguir vou reagir também a Diamante. Sem mais demoras, pessoal, Loner Johnny aqui com o Plutónio, com a música La La La. Let's flipping go. Eu acho que seria do caraças se eles utilizassem a sample do La La La. Let's go. Pessoal, há certas músicas que só pelo início é possível logo ver que vai ser o banger. Esta dá logo para ver. Muito recentemente aconteceu comigo na minha reaction com o Caio, do Caio Lucas War, que eu também gravei hoje também, gravei mais cedo. E foi a mesma cena. 6 segundos naquela música e eu percebi logo que ia ser um banger. Vou deixar essa no end card só para vocês verem. Eu meti essa baby a sentar com no Porsche. Fugi com a baby, fui ver umas paisagens novas. Tu não estás a ver como é que eu estou a viver agora. Tudo o que eu estou a fazer agora é contar notas. Eu estou mesmo a ver como eu quero. Oh la la, esses motherfuckers não têm o meu swag. Podes me chamar de antissocial. Eu tô com ela no cruzeiro, faz um passo, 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 passo. Eu meti essa baby a sentar com no Porsche. Fugi com a baby, fui ver umas paisagens novas. Tu não estás a ver como é que eu tô a viver agora. Tudo o que eu tô a fazer agora é contar notas. Eu tô mesmo a ver como eu quero. Oh la la, esses motherfuckers não têm o meu swag. Meu pé, oh la la, sempre mais money, eu não sei que tá quieto.
vem trazer-vos algumas dicas de como lidar ou sair de situações de desconforto social. E sendo eu um inadaptado por natureza, vou transmitir-vos todo o meu conhecimento acerca de como agir nessas situações. Este é o manual do antissociólogo. Mano, olha, confesso que não era uma vibe que eu estava à espera. Eu pensei que eles iam me dar aqui outro banger no que toca tipo a beat, no que toca mais a cena tipo trap, mas curti muito. Tipo, adoro quando isto acontece, man. Adoro quando é uma cena tipo uma curveball, eu estou à espera de algo e é algo completamente diferente. Não estava à espera de todo que seria nesta vibe mais de club, mas eu acho que funcionou muito bem e acho que há de ter sucesso também em Portugal. E fora fronteiras, além fronteiras, man. Eu acho que tem possibilidade muito grande de ter sucesso além fronteiras e também em Portugal, man. Eu acho que para algum pessoal, talvez, pode ser uma beca tipo diferente, digamos assim, ou que lá está, não é algo que. Eu acho que não é algo que a maior parte do pessoal vai estar à espera. Portanto, para algum pessoal, eu acho que podem estar tipo, não sei. Mas eu achei muito interessante o que eles fizeram aqui, até porque eu não espero ver o Plutónio ou o Loner Johnny tipo num beat deste, numa track destas, mas acho que ficou muito boa e acho que vai tocar. Nice, muito, muito nice. Esta aqui foi uma boa surpresa. Somente aí nos comentários se vocês partilham da mesma opinião ou não. E se vocês estão a curtir aí do conteúdo que eu estou a presenciar para vocês, considera subscrever, comentar, deixar esse gosto e quem sabe até partilhar com o vosso pessoal. Este é o boy, why? Negatives. Vejo na próxima. Be blessed. We out.